você quer ver eles cantando junto com você e o Mariano. É qual você? Nada, né? Claro, eu não sei, agora eu tô mudando, né? Mas eu tô cortando, não sei, né? Eu não me lembro, não parei. Como que eu tô cortando, né? चलो यार, तूने बताया तो अब मुझको वो लांडे को देखना तो पड़ेगा जो कौन है, जो मेरी नजर उस पे गई नहीं। चलो कौन सा मुंडा है उसको झाड़ के आते। हाँ मेरे मन सारा, अरे दिल में बस गया।